vocês que vão voltar. Estou a dois passos do paraíso. E por rapaz, onde estou? Estou a dois passos do paraíso. Sei por que eu fui dizer. Pedi-me essa canção há 15 anos, será que eu lembro do projeto? Eu não lembro. Tudo bem. Mas eu sei que ele também sabe cantar pela senhora. Peraí, como eu tô falando. Ele vai morrer. Radioatividade, né, Marcelo?